Só tá aparecendo esses monstros. Tá vendo? Não dá pra fugir. Acho que eu vou pegar outro caminho. Acho que ele não desaparece. Ai, tem uma cama. Não tem nada. Meu, quero um cavalo. Não tenho cavalo. Não tem cavalo aqui, não? Por algum negócio que tem cavalo. Mas não tem calor. Só um pouquinho. Trigo, eu quero trigo. Quero trigo. Tem trigo. Trigo, trigo, trigo. Trigo, trigo, trigo. Não tem trigo. Peraí, eu acho que vou. Qual animal que gosta de cenoura? Já sei. Pega uma cenoura. Eu vou pegar o coelho. Pensei que era um bicho. Quero. Vou dar aqui. Vou ficar aqui, ó. Pedra. Porquinho. Pensei. Aqui, ó. Porquinho, aqui porquinho, como
Vou ter uma fazenda. Peraí, eu vou colocar aqui. Não, aqui não. Manda aqui. Vai ter um porco e uma vaca. E também uma ovelha. Vai ser tipo assim. Depois coloca aqui. Vou colocar aqui. Depois pega isso aqui, coloca aqui. E papapá. Menino, eu não tenho nada jeito. Agora eu vou colocar ovos. Um aqui. Dois aqui. Três aqui. Quatro aqui. Vaca. Ovelha. Galinha. Porco e porco. Pronto, já fiz a minha fazenda. Agora só tenho que cavar os trigo. Eu tenho isso aqui. Vamos lá. Uma pedra raba. Vai, pedra raba. Uma pedra raba de ok. Que tal? Uma cenoura. Cenoura pode. Sai daqui. Meu, tá ficando demais. Tá? Depois a gente vai pegar isso aqui por acaso, né? A gente vai pegar batata. Batata. Esse aqui. Trigo. Já sei. Isso aqui. Tá. Fechado.
Буду бегать. Я тебе бегу. Я тебе бегу. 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 Сау тебе. Вау. Я тебе бегу. Я тебе бегу. Ой. Ой. Não pode entrar no meu castelo, não pode. Quero. Tá, pessoal, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixa o seu like. Então, tchau!